Beleza? Vitor Navic na área e sejam bem-vindos ao primeiro vídeo do canal de bike. E hoje eu vou estar trazendo o vídeo do bike check dela. Então vamos lá. E aí galera, como vocês podem ver, a mesa dela é da Kalin. A caixa de direção, não sei a marca, essa ideia. Os punhos são da Shimano. Trocadores de marcha são da... Deixa eu ligar a lanterna aqui pra você. Foca. GT Super. Não sei se vocês estão conseguindo ver, pessoal. Trocadores GT Super. De 7 velocidades atrás e 3 na frente. Os aros dela são Free High. Foca. Free High. Suspensão Veloforce. Pinça de freio. Foca. Paco. Quadro, como que vocês viram no começo do vídeo, Viking Tough 25. Banco RW Sports. Canote de selim, não sei. Abraçadeira, essas comunzinhas. E todas as rodas e banco, essas comunzinhas aí. Pé de vela, não sei a marca. Pedal, eu nunca vi a marca também. Aqui, ó. É chinês, Xing Ling. Essas marcas Xing Ling, pessoal. Viu? Desculpa se tiver uns barulhos aí perto, porque tem construção na minha casa. E desse lado já foi. Freio a disco de trás também é Paco, pneu da frente. Esse é o primeiro lado dela. Agora vamos partir pro outro lado. Fala galera, voltei. Agora vamos partir para as marchas. A marcha é Shimano. Shimano Tourney. Traseira Shimano também. Correia da Shimano também. E catraca é da... Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. WG Sports ali, ó. Tá vendo? A abraçadeira não tem marca, desses comunzinhos, que nem eu falei. Pneu V-Rubber, não sei como se pronuncia muito bem. V-Rubber. Também V-Rubber. E galera, esse foi o bike check da minha Viking. Ela tá simplesinha ainda porque eu comprei ela faz pouco. Eu pretendo fazer várias alterações nela. E botem aí nos comentários abaixo o que vocês querem que eu faça. Agora, nesse mês, no mês que vem, eu pretendo mudar a suspensão dela. E bote uma suspensão boa e barata aí pra mim. E agora eu vou fazer tipo um videoclipezinho dela. E falou! Lie here, looking through the